Como fazer o frappuccino do Starbucks? Você só vai precisar de 3 ingredientes. Café normal congelado. Gente, ele cortou o cabelo. Olha que coisinha mais fofa que ficou. Nescau, não Toddy, hein? E leite de vaca. 250 ml de leite. 2 colheres de Nescau. Nham. 4 cubinhos de café. Bata no liquidificador até o cubinho de gelo quebrar. Tá bonito. Esta fera aí, bicho. Muito gostoso. Uma delícia. Pra que pagar R$18 no frappuccino do Starbucks, gente? Olha aqui, vem comigo.